Do Kalamazoo surgiu para a tentativa de usar um tipo de rede de pesca diferente do que a gente usava no Brasil. Então foi uma rede que foi desenhada com base nas redes de arrasto de camarão que usam no mar. Então um professor da universidade, ele desenvolveu, pensou nesse tipo de rede, ele era da Duke University, né? Entrou em contato com um colega na Venezuela. Vamos tentar esse tipo de aparelho de pesca. Encomendaram e foram testar no Rio Orinoco. E no Rio Orinoco pegaram um monte de peixes, sarapós ou peixes elétricos, e viram que funcionou muito bem. Nessa época, esse professor já estava com uma estudante brasileira de doutorado. Ele disse, vamos tentar no Brasil, na Amazônia. Aí fizemos um piloto em 91. Aí me convidaram, Lúcia, vem também. Essa colega minha estava já fazendo doutorado na Duke University com o John. Vamos participar. Eu já fiquei encantada, porque a gente teve acesso a um tipo de fauna, a um tipo de grupos de peixe, que eu nunca nem tinha visto. Falei, gente, olha só, a gente consegue pegar isso aqui? Então começou a proposta do projeto. Aí foram 2 anos para conseguir financiamento da National Science Foundation dos Estados Unidos, né? Para conseguir trazer esse projeto para cá. Em Kalamazoo, nós passamos 40 dias na viagem. 40 dias. Aí fomos até o final do Solimões, né? Até Tabatinga, mais ou menos, lá por lá. E de lá viemos coletando. E todo o rio a gente entrava, coletava e baixando todo o tempo, sem parar, né? Aí, só que depois a gente estava muito pesado, a coisa, a gente trabalhava um dia e folgava outro. Trabalhava um dia e folgava outro. Também porque enchia as bacias tudo e os peixes ficavam de um dia dormindo, de um dia para o outro. Eles dormiam na bacia, né? De um dia para o outro. No outro dia, botar no saco, botar nos baldes. Era o dia do descanso, era esse. E assim nós viemos. Fomos embora. Fomos até Belém. Descarregando, trabalhando até Belém. Trabalhamos esse rio todos. A gente entrava um pouco e trabalhava. Aqui a gente fazia arrasto também na canoa, como nós estamos fazendo aqui, né? E no barco grande arrastava no canal do rio. E muita rede foi perdida no canal do rio. O Johnny trouxe, acho que 21 redes. E no barco mesmo, né, eu construí 4 redes, porque estava acabando a rede, né? Aí o pessoal me procura muito, assim, para fazer serviço. Essa primeira experiência na Amazônia foi realmente com esse projeto do Kalamazoo, né? Um projeto que foi coordenado pelo professor John Lundeberg. Na época ele estava na Universidade do Arizona, e a contraparte aqui do Museu de Zoologia, a contraparte brasileira, era o professor Naércio Menezes, que foi meu orientador de mestrado e doutorado. E assim, realmente foi assim, uma das experiências mais marcantes da minha vida, né? Porque você vir para a Amazônia engajada num projeto de pesquisa é diferente de você vir para a Amazônia simplesmente passear, fazer turismo, né? Pela própria grandiosidade da região, né? Uma coisa que eu gostava muito quando o barco ia de um ponto para o outro, assim, era ficar na proa do barco, simplesmente olhando a floresta, né? Eu achava assim uma coisa assim fantástica. E assim, ainda até aprendi a identificar algumas árvores, né? Por exemplo, a samaúma, que é uma árvore que eu gosto muito de ver. Toda vez que tem uma perto, eu
faço questão de tirar uma foto junto com ela. Então foi uma coisa assim, bem marcante mesmo. Eu participei de duas das três expedições do Cali Amazon. Na primeira eu estava no mestrado, né, fazendo mestrado sob orientação do professor Naércio em São Paulo. E depois a segunda era eu estava no doutorado. No doutorado como bolsista FAPESP. E a expedição foi apaixonante, foi extremamente interessante. Eu acho que para um estudante foi interessante, porque uma oportunidade, né, um grande projeto, vir para a Amazônia, estar em contato com esses pesquisadores, vários os expoentes do momento, né, em vários grupos de pesquisa, em peixe, a gente fala os peixes gatos, né, os catfishes, os peixes elétricos principalmente. Então acho que foi uma experiência extremamente interessante e enriquecedora. No meu caso, especialmente, foi assim, muito interessante, porque além de participar da expedição, das duas expedições, o Dr. John convidou eu e um colega, Alberto Acama, para irmos para o Arizona, porque parte do material foi para lá. Então, como a gente trabalhou bastante no material aqui no museu, após a chegada do material, a ida do material para o museu, e já tinha um conhecimento, né, na triagem, na separação, na identificação, ele financiou a nossa viagem para o Arizona. Então a gente ficou acho que uns 15 dias no Arizona, na Universidade do Arizona, trabalhando nesse material. Então foi a minha primeira vez que eu fui para os Estados Unidos, né? Então foi uma oportunidade extremamente interessante. Participando do Cali Amazon, eu consegui coletar material para o meu doutorado. Porque ele teve acesso ao tipo de material que eram grupos que eu já estava trabalhando e que você quase não tinha em coleção. Tinha em coleção o que ele tinha coletado no Orinoco, um ou outro exemplar que o pessoal tinha conseguido coletar por sorte. E com esse aparelho aqui, a gente conseguiu pegar um monte de exemplares. Foi espetacular, né? Então, para o meu trabalho, foi muito bom. Vim fazer essas redes, essas portas, depois de Cali Amazon. Porque a bordo começou a rasgar a rede, né? Aí compraram o panda, eu digo, vou fazer a rede. Aí o dono ainda ficou esperando. Vai fazer, eu digo, vou. Aí fiz três redes a bordo, né? Aí o dono olhou, muito bom. Aí vamos testar, faz mais duas. Fiz entre cinco, né? Por isso eu levei até uma rede que estava rasgada, né? Assim, torou o fundo, arrebentado, eu levei para minha casa para me tirar algo, sabe? Olhar, contar as malhas e tal, e para não esquecer, né? Conheci o Roberval na primeira viagem, ele já acompanhou toda a viagem da primeira expedição, na segunda expedição e também na terceira expedição. E tenho para mim que ele é uma pessoa assim fantástica, né? E se tornou realmente um amigo mesmo, né? Amigo querido. Eu acho assim que nós coletamos em vários locais. A primeira viagem, como eu falei no início, não foi uma viagem fácil, foi também difícil, né? Para mim mesmo, particularmente, foi, né? Mas assim, a gente vai enfrentando as coisas e vai fazendo a coisa do dia a dia, né? Então, coleta com troll, coleta com arrasto, fixa o material, guarda o material. Isso aí é uma rotina que no começo é interessante, né? Mas depois de 30, 40 dias, a coisa começa a se tornar bastante cansativa mesmo, né? Mas é aquela coisa, né? Você tem que fazer o trabalho, né? Era uma coisa assim, realmente voluntária, né? Você recebe um convite para participar. Você vem se você quiser. Os originais do Cali Amazon. De samba. Esse momento agora de vir na Amazônia é um retorno
né, de participar desse projeto, é um retorno ao Cali Amazon. Obviamente a gente não volta ao mesmo rio duas vezes, como dizem, né? Porque é diferente, é completamente diferente, mas é semelhante no aspecto de ser um barco, de ser uma equipe, de buscar espécies raras, de buscar material interessante cientificamente. Essa viagem agora também tem sido excelente. Não são as mesmas pessoas, alguns são os mesmos, né? Então nós somos quatro nessa expedição agora do DGI que fizeram parte originalmente do Cali Amazon. Então foi extremamente prazeroso encontrar essas pessoas, estar com essas pessoas, como Oswaldo, Lúcia e Roberval. Principalmente Roberval, porque a gente não vê Roberval todo dia, né? Então ele continua ativo desde daquela época, uma pessoa muito rica em informações, em conhecimento da Amazônia, em conhecimento dos peixes, em conhecimento das artes de pesca, dos locais de pesca, e que foi uma experiência muito interessante.